Oi, Mari, tudo bem? Oi, Fábio! Quanta coisa! A gente vai fazer uma reforma? Eu amo uma reforma. A gente pode colocar uma parede aqui ou outra aqui. Meu Deus, eu tenho muitas ideias! Uau, Mari, como você está animada! Mas, Mari, calma aí. Antes da gente fazer alguma coisa aqui, nós vamos assistir o episódio lá da fantástica loja de brinquedos, porque eu tenho certeza que o seu Alberto vai nos ensinar algo muito especial. Bora lá, galerinha! Bora lá! Senhor Alberto, por que que o senhor está olhando tanto o Manual Fantástico? Nina, você sabe o que é o Manual Fantástico? É claro que eu sei, senhor Alberto. É o livro que o senhor usa para encontrar a solução de todos os problemas. Isso mesmo, Nina. Para muitas pessoas, esse manual tem um outro nome. Se chama Bíblia. E a Bíblia é a palavra de Deus. Calma. Se o Manual Fantástico é a Bíblia, quem é o grande artesão? É Deus? Exatamente, Nina. Você é muito esperta. Obrigada. E tudo que Deus criou é bom. Sabe, Chapéu, mas me parece que aquele Dr. Máximos e a assistente dele não tem nada de bom. É verdade, Nina. E ó, está tudo aqui no Manual Fantástico e eu vou contar pra você. Quando Deus criou todas as coisas e criou também o homem e a mulher, tudo era perfeito. E Deus falou assim para eles: criei esse jardim para que vocês possam morar nele. Cuidem bem desse jardim. E Deus falou assim para eles, ó: vocês podem comer de todas as frutas do jardim, mas não comam da fruta que está no meio daquela árvore ali, no meio do jardim. E adivinha só. Adivinha o que aconteceu, Nina? Eles desobedeceram a Deus? Sim. E a partir desse momento, o pecado, que é a desobediência à vontade de Deus, entrou no mundo. Senhor Alberto, precisamos fechar a porta. Vem, senhor Alberto, senão Nina, o pecado vai entrar. Nina, o pecado agora está em nosso coração, está dentro de nós. O nosso coração, ele sempre quer fazer o mal. E é por isso que precisamos ficar cada vez mais perto de Deus. Realmente o pecado nos separou de Deus. Opa! Que horas são? Cabeça minha, eu já ia te avisar, Nina. É hora do seu bondinho passar. Ai, eu preciso sair correndo, porque senão eu vou perder meu bondinho de novo. Com licencinha, senhor Alberto. Tchau. Ai, tchauzinho. Sempre esquecido e distraído essa menina. Falando em se atrasar, Albertinho, você se esqueceu que tem um compromisso hoje? Pelos você meus também brinquedos, precisa Chapéu. Pegar o bondinho. É verdade, eu preciso ir. Tchau, Chapéu, Nina, espera, eu preciso pegar Albertinho, o bondinho. Albertinho, pronto, me esqueceu aqui. Bom, espero que ele volte para me buscar, porque senão vou ter que passar a noite inteira aqui, sozinho. Ai, minha canela! Albertinho, ainda bem que você voltou. Aqui não é cinema pra ficar no escurinho. Ainda bem que você veio me buscar. Epa! Que cheiro estranho. Acho que não é o Albertinho. Tenho que me disfarçar. Essa loja continua cheia desses cacarecos empoeirados. Mas parece que eu ouvi alguém falando. Será que tem alguém aqui ainda? Não. Ah,
Nila, pode vir. A barra tá limpa. Nila, pode vir. Ah, e cadê essa minha assistente aqui? Olá, chefinho. Cheguei. Que susto, menina. Por onde é que você entrou? Ué, pela porta. Pela porta. Pela janela tava muito mais fácil. Ah, tenho que te ensinar tudo. Oh, e dá espaço também. E essa fantasia aí, nada a ver? Tava na porta de entrada, deve ser dos ajudantes dele. A minha, ó. Tá muito mais confortável. Agora chega de papo furado e vamos logo colocar nosso plano em prática. Ó, Dr. Máximos, quando você falou do plano de invadir a loja no meio da noite, eu achei o máximo. Combina com você, Máximo! Máximos, você é o melhor de quem? E qual é o nosso plano? É o seguinte. Nós precisamos encontrar alguma coisa aqui pra acabar logo com essa loja. Porque eu não vejo a hora de transformar essa espelunca na minha Mega Store Center. Máximos, vamos encontrar alguma coisa. Achi! Achi! Pelo menos poeira, a gente sabe que tem bastante aqui. Bastante. Vamos continuar procurando. Tem bastante poeira e tá bastante escuro. Doutor Máximo, está muito escuro aqui. Se você continuar falando, alguém vai nos encontrar aqui. Tá bem, mas vai rápido, por favorzinho, eu tô ficando com medo. Ai, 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 você fica falando. Eu tenho que te ensinar tudo, dá espaço. Dá espaço. Ora, ora. O que temos aqui? Um chapéu que parece ser mais velho que essa loja. Eca, que coisa estranha. Imagine só quantas cabeças não passaram por aqui. Caspas, piolhos. Eca, que coisa horrível. Horrível. O que você tá pensando? Genial! Ora, ora! Quer dizer... Olá, meus queridos brinquedos! Olá, minha assistente Lila! Quer dizer, Nina! Quem faz um brinquedo com inspiração? Tá faltando a inspiração dessa loja. Olha aqui, Dr. Máximos. Olá, Dr. Máximos. Quer dizer, olá, Sr. Alberto. O senhor está animado hoje? Olá, minha fiel assistente, Nina. Eca! Que cara brega! Olha só! O que será? Um livro! Um livro velho! Mas com uma capa muito bonita! O que será que tem aqui? Oh, Dr. Máximos, parece um álbum de fotos velhas. Eu quero ver foto desse Alberto criancinha, bebê. Quieta. Que coisa fantástica. Eu não esperava encontrar algo assim aqui. E de onde será que veio todo esse conhecimento? Ah!
Que sono. Ai, puxa, chapéu, eu saí correndo, acabei esquecendo você e... Quem deixou essa loja bagunçada assim? Eu não lembro de ter deixado ela desse jeito quando eu saí. Ai, ai, mas deixa eu ir lá. Quem deixou esse urso velho por aqui? Ah, é um urso, eu esqueci meus óculos e... Ah, mas que ursinho bonitinho! A menina Isa vai adorar brincar com você! Ah, que cheiro ruim! Eu vou ter que pedir para algum ajudante levar isso para a oficina, mas eu acho que esse não vai ter jeito não, hein? Senhor Alberto! Senhor Alberto, eu sou sua ajudante! Eu posso levar esse urso top? Top não, feio! Pra arrumar na oficina. Trabalhando a essa hora? Sim. Mas claro, você pode me ajudar. Leve ele pra oficina e guarde na caixa dos animais, por favor. E depois vá descansar. Descansar? Eu? Eu me importo com os meus ajudantes. Está bem. Chefinho, aí é o lixo! Como eu tava falando, chapéu... Chapéu! Chapéu! Você tá dormindo? Epa! Se ele não me responde, é porque tem alguém com o coração mal intencionado por perto. Ainda bem que você chegou a tempo, Alberto. Ah, chapéu! O espertalhão do Dr. Máximos poderia ter roubado o manual fantástico. Doutor Máximos? Como assim, chapéu? Ah, Alberto, meu querido Albertinho, você nem percebeu, mas o Dr. Máximos invadiu a loja juntamente com o assistente dele, a Lila. Doutor Máximos, onde ele está? Onde ele está, chapéu? Calma, me fala onde ele está. Eles já foram embora. Sem levar nada. Eles enganaram você, Alberto. É, chapéu, sabe de uma coisa? Tô ficando preocupado com ele, viu? Muito preocupado. Bom dia, senhor Alberto. Bom dia, chapéu. Senhor Alberto, por que que está de pijama? Eu perdi alguma festa do pijama. Ah, Nina. Que cara é essa? Até parece que está com algum problema. Nina, você não vai acreditar. Nossa loja foi invadida durante a noite. E adivinha por quem? Eu não acredito que foi aquele feio do Dr. Máximos e aquela assistente dele, a Lila. Lila, sim, a Lila. Sim, ele mesmo. E além de invadirem, ficaram imitando vocês. A Lila, a Nina, o Dr. Máximos, o Albertinho. Eu não acredito, chapéu, que a Lila ficou imitando a minha voz e aquele Dr. Máximos te colocou na cabeça. É. Mas me conta, você conseguiu ver alguma coisa no coração dele? Sim, e fiquei muito assustado com o que vi. O coração do ser humano é muito enganoso e o coração dele está cheio de orgulho, inveja, mentira e muitas outras maldades. E sabe como se chama tudo isso? Eu sei sim, chapéu. É o pecado. O coração deles está cheio de pecado e é só ficando pertinho de Deus para o nosso coração não ficar assim. Isso mesmo, Nina. Se eles perceberem isso e pedirem perdão a Deus, aí sim vão conseguir fazer coisas boas e parar de querer destruir a nossa lojinha. É justamente isso. Apesar de que vai ser bem difícil eles reconhecerem isso, né? Mas nós temos um manual fantástico para nos ajudar, não é, senhor Alberto? E olha só, não aconteceu nada com a loja. Nina. É, então agora eu preciso ir, né? Chame alguns ajudantes para te ajudar, que eu e o chapéu vamos tomar um cafezinho e nos arrumar para abrir a loja, né? Senhor Alberto. Até daqui pode a pouco. Deixar. Hoje o dia promete. Bom, pelo menos é o que ele diz todos os dias, não é mesmo? Ajudante, ajudante.
Calma, Mari. Eu vou explicar tudinho pra você. Hoje, no nosso episódio, o Sr. Alberto contou a história sobre Adão e Eva. Você sabe, né, que eles desobedeceram a Deus, eles pecaram e por isso eles foram separados de Deus. Sabe, Mari, você, eu e as crianças, todos nós somos pecadores. Nós já nascemos pecadores e o nosso coração, ele sempre quer fazer o que é errado, igual o Dr. Máximus e a Lila. Isso quer dizer que eu sou pecadora? Isso mesmo, Mari. Você, eu e as crianças, todos nós somos pecadores, sabe? Nós já nascemos pecadores. E o nosso coração, ele sempre quer fazer o que é errado, igual o Dr. Máximus e a Lila. Agora eu tô começando a entender o porquê desse muro. Esse muro é como se fosse o pecado que nos separa de Deus. Isso mesmo, Mari. Esse muro aqui está representando o pecado. O pecado, então, separa a gente de Deus. E, Mari, o pecado é tudo aquilo que nós pensamos, vemos, falamos, ouvimos, fazemos, que desagrada a Deus. Nossa, Fábio, que legal! Então vamos repetir pra gente não esquecer? Vamos! O pecado é tudo aquilo que pensamos, vemos, falamos, ouvimos e fazemos que desagrada a Deus. Isso mesmo, Mari. E tem mais, hein? O nosso coração muitas vezes é mentiroso. Sabe o que ele faz com a gente, Mari? Ele fala que nós podemos agir de qualquer forma. Nós podemos falar assim pra todo mundo: eu sou muito melhor que você, eu sou muito mais bonito que você, eu sou muito mais inteligente. Sabe, Mari? Ele fala que nós podemos fazer qualquer coisa que a gente quiser. Mas isso é mentira. A gente tem que ser humilde e fazer o que Deus quer que a gente faça. Isso mesmo, Mari. Nós precisamos prestar bastante atenção para que o pecado não nos engane, não é verdade? Porque o pecado, ele quer o quê? Separar a gente de Deus. Ele quer a gente bem longe. Mas nós precisamos pedir para Deus nos ajudar a lutar contra o pecado. Porque todas as vezes que a gente fala, faz alguma coisa ou vê alguma coisa que não agrada a Deus, ele fica muito chateado, viu, Mari? Mas, Fábio, agora a gente tá esquecendo da caixa de número 4. Nossa, Mari, pega na nossa caixa. O que será que tem aí dentro, Mari? Vamos ver, Fábio. Aqui tem um adesivo. Uau, o adesivo que vai no nosso crescidômetro. Aqui tá escrito o que é o pecado. Legal, Mari. O que mais tem aí dentro, Mari? Pedaços de coração. Pedaços de coração, Mari? Sim. Esse aqui, como você tá vendo, ele tá todo deformado. Quer dizer que esse coração é como se fosse o nosso quando tá com pecado. Mas quando a gente entrega o nosso coração pra Deus, ele fica bonitinho assim e transformado. Uau, Mari. Eu quero ter um coração transformado desse jeito. Eu também quero. Crianças, vocês também querem ter? Mari, muito legal, não é mesmo? Agora que a gente aprendeu tudo sobre o pecado, que tal a gente orar? Sim, vamos orar. Fábio, a gente pode fazer assim? Você ora e eu repito? Pode ser, Mari. Bora lá, então. Posição de oração. Querido Deus. Querido Deus. Eu sou pecador. Eu sou pecadora. Me ajude. Me ajude. A cada dia. A cada dia. A dizer não. A dizer não. Para o pecado. Para o pecado. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. E aí, Mari? Agora a gente tem que desmontar esse muro, né? Ele tá nos atrapalhando, Fábio. Eu acho que tá na hora da gente desmontar. Você me ajuda? Ajudo sim. Bora lá então, Mari. Uau, Mari! Agora sim o nosso quintal está perfeito, não é mesmo? Está sim, mas está faltando uma coisa. Ai, Mari, não acredito. Ainda está faltando alguma coisa? Sim! Colocar o adesivo no crescidômetro! Nossa, minha cabeça é mesmo, Mari. Põe lá pra gente então, Mari. Uau, Mari! O nosso crescidômetro está muito legal. Tá mesmo, Fábio. No primeiro domingo, a gente viu o que é a Bíblia. No segundo, nós vimos quem é Deus. No terceiro, a gente viu quem nós somos. E agora, o que é o pecado. Ô, Mari, está na hora da gente se divertir com as crianças. Tchau, galerinha! Tchau! Olá! Hoje eu vou fazer vocês decorarem o versículo desse mês. Vem comigo!
foram as suas maldades que o separaram de Deus. Isaías 59, 2. Agora é sua vez. Foram suas maldades que o separaram de Deus. Isaías 59, 2. Ótimo! Olá! O versículo que a gente aprendeu é sobre pecado. Pecado nos separa de Deus, ou seja, tudo aquilo que pensamos, falamos, vemos, ouvimos, que fazemos que não agradam a Deus. Então, tchau, tchau pessoal! Até a próxima! Nos outros, tudo isso me afasta de Deus.